Mas então, como é que vai funcionar a expedição para o entregador B2W, por exemplo? Eu vou ter que confiar nele? Eu vou falar, toma, amigo, meu anjo da minha vida? Não, como é que funciona isso? Não. Então vamos lá. Se o entregador é B2W, o motoqueiro que vai chegar, ele vai te passar um código, tá? Esse código, lá na página de pedidos, você vai colocar, já está habilitado lá no portal parceiro para você colocar ali. E aí você vai conseguir validar que aquele motoqueiro veio buscar aquele pedido. É sempre importante lembrar. Pergunta o que é o item, pergunta o nome do cliente. O motoqueiro tem essas informações. Então você tem que fazer as perguntas. Porque assim, tive cinco pedidos hoje. As cinco pessoas que compraram o mouse e chamavam o João. Qual que é o item daquele João que comprou o mouse rosa e não comprou o mouse preto? Né? A gente tem que tomar cuidado com isso. Então é importante. O motoqueiro chegou, pede para ele código, senha, cada um vai chamar de um nome, mas ele tem um número ali para você saber que aquele pedido é daquele motoqueiro e colocar lá no portal para fazer a baixa da entrega, tá?